trân trọng mọi người nha. Tôi lần tôi, đây là gia đình tôi, chúng tôi ở Angola. Trân trọng mọi người nha. Trân trọng mọi người nha. Aqui estamos a cascar o... Estamos a cascar o... A semente do cudal. Você vai embora no ok. Estou a cascar com o alicate. Pode ver que é o campo. Este é alicate. E ele é muito duro. Por isso é que estou a cascar assim com ele. Ok, isto é a semente do cudal. Então tem que ser assim, porque ela está rija, totalmente rija. Com as unhas não está a dar, só está a dar bem assim. Por isso é que a Maria está a bater com pedra. Podemos ver aí. Ok. E? Vamos a bater com pedra. Para fazer também mais rápido, pá. Vamos meter mais outro. Não, quem quer acabar tudo? Eu mesmo, depois. Aqui está a semente. Aqui já tem alguns grãos que já estão fora da casca. Então nós estamos a tirar ainda os que estão dentro da casca. Sim, aqui são alguns grãos que estão fora já da casca. Aqui tem sempre a casca. Então, esta é a recolha que estamos a fazer. Vamos guardar muito bem para ver se vamos semear quando vir a chuva do outro tempo. Ok, já. Ok, mais uma vez, então, tem que acabar. Estou lá no de chai. Ontem nós tivemos algumas imagens de cascar o cudal e tivemos pouca carga, então por isso já não apresentamos mais no fim. Mas agora podemos ver qual é o número da quantidade que saiu. Ok, esta é a semente que nós colhemos ontem à noite. Aqui está toda a semente, como vamos ver. Isso aqui está furado. Ok. Esta é a nossa semente de cudal. Que saiu aqui. E este aqui é de Vietnã, que trouxemos em Vietnã. Como vamos ver lá, como esta está e como também esta está. Acho que não tem muita diferença. Ok. Por agora vamos ver a casa das galinhas. Temos ali os ovos que vamos levar na galinha. Ela já entrou no shopping. Ok, aqui já estamos a subir já com os ovos para meter na própria galinha que já entrou nos ovos. Um choco. Dela Chinga. Chinga é ovo. Uhum. Ovo da galinha. Uhum. Tum.
ontem chegamos na casa das galinhas, todas elas não estão, algumas ainda também estão sempre a furar e sair dos furos. Cada dia que passa, estou sempre a tapar buracos. Cada dia que passa, sempre a tapar um ou dois buracos. Até que ela toda mesmo fica tapada. Então aqui ainda quer dizer, se está nos pedindo mesmo rede de mosquiteiro mais ainda. Puxa, rapaz. Ok, chegamos aqui dentro. Onde está para saber? Nada para ser. Ok, a galinha é esta aqui. Oh, ela já saiu. Agora vamos meter os ovos dela. Ali já tem um. Mote, Rai, Ba. Ovo deve meter com a colher, não assim. Nam, Sal, Bai, Tam, Shen, Moi. Moi, Tinga. Odei. Ko moi tinga. Isto aqui são algumas palhas de arroz. É que metemos ali para ver se faz um bocado de enchimento. Agora sim. Ela vai sentar aqui nos 10 ovos e até chegar o momento que vai chocar. Esse também pode ser guardado aqui. Só pendurar. Não é? Sim. Beija xuntoi da di qua mat dat moi. Juntoi da dao xoho. Ok, se chama amanhã. Vamos aqui a fazer o cabo do que? Do cavão. Do cavador. Do cavador é que ele instalou lá dentro, já no buraco. Então, estamos a fazer outro. Este tom também está dentro do buraco. Então, está aqui a fazer o cavador. Ok. Este é o cavador que estragou. Dei lá. Qua Vietnã. Odei lá. Dei la ton. Manda então ver, ué. Diga. Manda então ver. Ok, tita de cacaban. Ok. Aqui estou anotando para tirar o pedregulho que encontramos aqui. Aqui tem uma pedra muito forte. Você vai dar para tirar esse? Tirar esse no cabo. Espera, velho. Também. Tem que soltar tudo isso. As pedras. As pedras estão demais lá dentro do buraco. Não faz isso conosco, o quê?
Cava todo o buraco. Já saiu. Vamos experimentar aqui. Vou até raspar mais um bocado. É por isso que você tem que ir mesmo ferro. Sordar lá também ferro. Até não sei se o perigo vai vir que hora. Pra ir com ela e sordar. Pra sordar aquele ferro, né? Uhum. É, aquele ferro, tá bom. Fiz coisa quando não me agradei. Antes de ser do bem. Ok. Aqui temos o pedregulho. Aqui. Mas, seja uma pedra aqui, pequena. Mas nós queremos lutar, tirar o pedregulho. Também já está. Ok. Aqui temos a pedra. Ela é esta. Ocupou toda essa parte. Que é assim. Muito, parece que muitas vezes foi mais aqui em frente. Aqui, a pedra é enorme, é grande. Ocupa toda a parte. Ok, Ian. Yeah. Yeah. Você vê a argila, as pedras da argila. Fica que não tem água. Vai que pode ter essa terra da argila. Ah, tem mesmo. Viste a água. Essa pedra. Essa pedra assim. Essa pedra já apodreceu. É mesmo, Manele. Essa é a argila. Você não está vendo a argila que está aí no tempo? Será? Essa é a argila de água. Essas pedras já saíram ontem. Saíram onde? Ontem. Ontem já? Sim. Eu espero que estás lá. É já, deixa eu estar aqui. Então, eu acho que é mais uns 3 metros pode vir sair. Mais 3 em cima desse. Ah. Embaixo desse. Olá, olá aqui. Olá. Ali basta chegar no lençol da água, oi cara. Abriu a água. Mano, viu Barney? Veja. Já. Yeah.
E assim com o bar de avião ali, tens que meter mesmo sempre o chapéu. Chapéu verde, onde é que ficou? Chapéu vietnamita. Muita terra não, porque também cansa rápido, vale a pena. Ok. Beza Dawan Maria Cho Chung Toi. Beza Chung Toi Dian. Ok. Como Antônio já acabou de falar, Maria já trouxe o almoço para os mestres almoçarem. E só está à espera. O Tom só está acabar de tirar uma terra que ele cavou. Quando acabar, vamos viajar para almoçar. E aqui já temos a comida. Temos um pouco de fungo de milho. E na outra tigela que está embaixo, temos um molho. De la fungo. Go. De la ca. Faz bem mesmo que tá sair bem uma colher. Ok, aqui temos a rama de batata com quiabo. Não sei como o Vietnã me fala, mas depois vamos ver bem. Tomate, quiabo, folha de batata doce, que é o calulu. E também temos o tomate, que é o cachua. Tomate pequeno. Temos um bocado de cá, que é o peixe. Aqui também dei lá do den. Max, se não trouxe, eu falei, não adianta mais evitar. Chong Wei. Oi. Hong Dian. Doi Dian. Dian is hot. Doi Dian. Ewe. Ok. Então agora está amarrar a pedra grande no pano. Para ver se a pedra sobe. E ele tem que sair lá? Já, vai sair. Vamos ver, mamãe. Vamos ver. Você agora torna a pedra a levantar, é? E amarrar bem para não escorregar a pedra. Yeah. Dá para amarrar essa fila. Até parece que não. Fizeste quantas voltas? Ah, essa foi aqui? É, essa amiga. Amiga, só fez uma volta. Então, amarra, aperta bem naquela bem.
Fez a tom de den odei. Puxa, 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 vai morrer. Quase a desmaiar. Ah, tá escorregando, boi. Tá escorregando, tem que ter com muita calma. A subir tá bom, agora não sei. Ok. Beijo, acho que estou de ano. Com a. Com a. An. Ué, Diane. Ah. Não, vamos ainda puxar a pedra. Olha, tá, eu tava a esquecer. Vamos puxar a pedra. Vamos. Não vamos mais fazer para acordar que a venta. Vai, vai, vai. Vamos, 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 vamos. É quase. É quase. Tem bola, é quase. Vai, vai. Aqui na última. Devagar. Eu pai não. Aí no quê? Que tipo acho que tem 40 ou 50 quilos? Tira um já daí, do lado do buraco. É um lugar escuro. Ok, vamos ver a pedra já aqui. Você não fosse o que o arame eu me ia arrebentar, porque você não tomou mal, porque aí eu estava a começar a berrar. Essa é a carne do buraco. Estamos a desamarrar a carne, vamos comer pedra, carne de pedra. Pega as pedras aí, depois não vai sair. Ok. Eu sou peso. Aqui temos a pedra. Pesa mesmo. Muito temos grande. Nyonlon. Um roupano se. Tem furo. Arrasgou o pano? Se arrasgou então aqui quem quis sair água para mim trabalhar para comprar o pano. Tem Kahoot. Tem Kahoot aí. Não arrasgou. Ok. Agora vamos comer. Mas acho que tem de ano. Um chip. Ok, Ian. Ok, aqui estamos a jantar. Este é o nosso jantar. Salelu, quiabo, tomate. Olha. Um bocado de feijão que eu dou isso, dou dentro, feijão preto, de calorias, dou dentro, chama-se dou dentro, feijão preto, feijão preto. Isso aqui é um bocado amarelo. E está misto com amarelo. Ok. Ok. Aqui vou ajustar as contas de matemática. Vou dar algumas dicas básicas, né? Ok. Longe. Também.
Não, tá bom. Não, não. Não, não. Ok. Acabou. Tem água ali, tá ali a água. Ok. Por agora é tudo, nós vamos para casa, depois vamos ver pela hora como é que é. Mas acho que vamos mesmo para casa. E se tem uma coisa aí, vamos fazer. Campo de hoje é tudo. Regar pra lá, ainda mais. Bora, Mangonhão. Bye bye, Mangonhão. Eu cheguei mais caindo. Eu cheguei louco. Eu quero o prato. Tira mesmo, só quero sentar ali lá. Pra tu visório.